Um pastor, músico do nosso vereador e acordeonista, Jorge Alves. Obrigado. Thank you.
A minha terra é porteira e vim parar à Conceição. Viva! Viva!
irmã da nossa atuação, uma vida causa de senhor, não vou ver a veretimenta. As músicas são todas com o nosso ensaiador e Jorge Alves. Obrigado. Por se terem associado
este evento, terem esperado e apreciado estes grupos de charolas que passaram aqui por este salão da Casa do Povo da Conceição de Faro. 37 anos ininterruptos tem este grupo. Obviamente que isto é com muito trabalho de todos quando estão aqui em cima do palco e outros que infelizmente já não estão entre nós. Eu tenho aqui o nome de alguns que foi do meu tempo, desde que entrei para esta casa, e que não posso deixar de falar aqui, de relembrar, de homenagear. O Sr. Evaristo Pereira, o Sr. José Ferreira, o Sr. Carlos Bispo e o pai desta casa, que este salão tem o seu nome, Álvaro Passo. Para eles, uma salva de palmas. Pois, minhas senhoras, meus senhores, efetivamente, como eu já disse, muito trabalho, muita dedicação, muito amor a esta atividade. Mas é de todos quando estão aqui em cima do palco e outros que já passaram, como eu acabei de referir. Mas quero aqui salientar que há aqui duas pessoas que são a mola real deste grupo e que eu tenho sempre que falar deles, nunca me vou cansar. O diretor que anda sempre com este grupo às costas, o João Manuel Muniz. Depois temos aqui a pessoa que põe este grupo operacional, que tem também muito trabalho e que faz algumas músicas, além do meu grande amigo João Faustino, que muito me apraz de estar aqui sempre presente, porque infelizmente, dada a sua saúde, não permite andar, portanto, conjuntamente aqui com o grupo. Mas está sempre e será sempre convidado, enquanto estiver nesta casa, que ele faz parte deste grupo, desta família. Para ele, uma salva de palmas. Estava eu a dizer que a pessoa que põe este grupo operacional tem também muito trabalho. Efetivamente, trabalho e paciência, que eu acompanho aqui todos os ensaios durante 2 meses. E então, para ele, uma palavra de apreço e um grande abraço meu, o professor Jorge Alves. Efetivamente, minhas senhoras e meus senhores, 37 anos, como eu já acabei de dizer, e nem perguntas, é obra. Mas isto é por amor. E como tal, nunca regatei os esforços para estarem sempre presentes. Eles prejudicam as suas vidas profissionais, pessoais, etc. E a prova é que hoje não temos aqui a nossa porta estandarte, a sinal e para ele, que foi substituída pela nossa apresentadora e vice e subdiretora, Adília Urbano, que fez questão de ser o porta-estandarte. Ela, para ela, uma grande salva de palmas.
Pois, efetivamente, alguns também não puderam estar cá presentes, como o Teixeira, também relativamente à sua vida profissional. E assim, minhas senhoras e meus senhores, vamos dando continuidade a esta atividade que, felizmente, ainda é uma atividade de uma cultura popular que eu posso considerar, na minha ótica, como uma riqueza que ainda temos no nosso país, muito embora, às vezes, algumas entidades estatais não olham bem para o esforço, para o sacrifício e para esta cultura que temos que preservá-la o máximo possível. Mas nós, com o nosso esforço, o nosso querer, o nosso sacrifício, vamos sempre levando o barco a bom porto. Para todos, um bom ano 2018, muitas felicidades, bem-aja, muito obrigado a todos e até à próxima. Passou-me de maneira alguma, ainda havia tempo de retificar. Quero aqui agradecer os apoios que nos foram concedidos, que não podia deixar passar, por amor de Deus. À Freguesia de Conceição e Estoio, na pessoa do Sr. Presidente, da Sra. Vice-Presidente, que têm sempre contribuído com o vosso apoio para estes festejos, para estas atividades, para estes eventos. Muito obrigado, Sr. Presidente, Sra. Vice-Presidente. A Freguesia de Montenegro, que já esteve cá presente, o Sr. Presidente também. A Freguesia de Faro, Sei e São Pedro, também apoiou. A Direção Regional de Cultura do Algarve, o Inatel, o Café Casa do Povo, que está cá dentro das instalações, a Caixa Agrícola, J.L. Val, mais conhecido pela firma Estaca. Para eles, muitas felicidades. Muito obrigado. Com a nossa marcha de saída, todas as nossas corridas foram feitas por nossa coordenista e ensaiador Jorge Alves. Até uma próxima, muito obrigado por terem assistido esta maravilhosa atuação da Carola da Bona Major de Vaz. Adeus, até uma próxima, até para o ano que estiver. I'm gonna go get some more.